boião do Voyageiro, ó o boião. Essa posição aqui também fica da hora, né, galera? De vídeo, ó, que da hora, velho. Pegando a visão assim, mano. Pô, acho que eu vou pôr a câmera aqui, hein, galera. Vou pôr a câmera dessa posição aqui. Eu curti pra caramba. Vai ficar assim, ó, gravando só o volantão, o velocímetro ali. Câmera nova aí, bagaçando mesmo. Voyageiro funcionando, aí o barulhão dele, ó. Ó, ó, estrada no bagulho mesmo, hein, tio. E aí galera, firmeza total, vamos começando pra mais um vídeo, vamos estralar já, no começo do vídeo já vamos estralar no like aí, vamos mais com um vlog pesado, velho, a gente tamo dentro do Voyageiro aqui, mano, e a gente vamos trazer umas novidades aí pra vocês aí. Então galera, compramos suporte aí, velho, suporte tá aqui, mano, suportão top, mano, compramos agora aí pra fazer os carros vlog pesado, agora vai estralar mesmo na bagaça, velho, tamo com o suportão aqui, suportão top, mano, comprei aí hoje mesmo aí, acabei de chegar aqui. Suporte aqui é de celular, é porque minha câmera queimou, né? Pra quem não sabe aí, minha câmera queimou. Deu mó BO lá, velho. Queimou aquele bagulhozinho lá que carrega, que segura a energia da bateria. O baú, o negócio lá da bateria lá, quebrou e a gente teve que comprar um celular, hein, mano. Teve que comprar um celular com uma câmera melhor pra melhorar os vídeos, praticamente pra melhorar os vídeos. E tamo com esse suportão aqui de vidro, topzão. Já vou começar a gravar os carros vlogs sem parar agora, mano. Agora a gente vai estralar na bagaça mesmo. Já vamos estralando nos likes aí, galera, porque nosso vídeo vai ficar zica, velho. Nossa, tô ansioso aqui pra gravar os vídeos já com o suportão, com o celular, filmando em 4K, mano. Agora vai estralar mesmo na bagaça. E é isso aí, suportão top. E a gente vamos que vamos aí, velho. É, agradeço a cada um de vocês aí por estar seguindo, compartilhando os vídeos aí, fortalecendo a gente na caminhada, firmeza. E é isso aí, vamos estralando aí, velho. Já vamos mostrar ali na frente ali também, suportão zica, mano. Vai ficar desse jeito assim, ó. Tem várias regulagens ali, mas a gente vai ficar no vitrô, tá ligado? E vamos gravando os carros vlog de todas as posições, velho. Pensa agora vai estralar mesmo, tio. Mas é isso aí, galera, vamos que vamos. A gente, ó, tá com o carro aqui, mano, agora tá funcionando, agora tá filezão. Ontem parou na rua o carro, velho, quase ranquei o dedo fora, quase quebrei o dedo empurrando o carro, velho. Foda, velho, bagulho foi louco, fi. Minha mãe ajudou a empurrar aí, quase estourei o dedo aí no carro. Fiquei brabão, fui trabalhar, bem na hora de eu ir trampar, mano, tá ligado? Mas tamo com o Voyageiro aqui, velho. Voyageiro aqui, já vou dar uma partida só pra vocês verem aí o barulhão dele aí, pra ver como que tá, pra ver a partida. Melhorou pra caramba, galera, e agora vamos dar uma partida aqui no Voyageiro. Vocês podem ver aí, galera, que pegou. Voyageiro pegou, velho. Tá estralando aqui, ó. Ó o barulhão do Voyageiro, ó o barulhão. Essa posição aqui também fica da hora, né, galera? De vídeo, ó, que da hora, velho. Pegando a visão assim, mano. Pô, acho que eu vou pôr a câmera aqui, hein, galera. Vou pôr a câmera dessa posição aqui. Eu curti pra caramba. Vai ficar assim, ó, gravando só o volantão, o velocímetro ali. Câmera nova aí, bagaçando mesmo. Voyageiro funcionando, aí o barulhão dele, ó. Ó, ó, estrala no bagulho mesmo, hein, tio. Já vamos estralando nos likes aí, galera. Vamos estralando no like. Esse suportinho só que eu fiquei meio assim, mano, tá ligado? Cadê o suportinho aqui? Só esse suportinho aqui que eu fiquei meio, sei lá, mano, não tá grudando no vidro direito. Foda, né, galera? Mas é isso aí, mano, a gente vai fazer funcionar, mano. A gente comprou, a gente não vai gastar dinheiro à toa não, velho. Eu vou fazer funcionar esse bagulho. Vamos desligar aqui o Voyageiro. Desligando o Voyageiro aí, galera. Então vou ter que fazer funcionar isso aqui. Vou ter que fazer funcionar esse suportinho aqui. Vou colocar no vidro aí. Vou gravar um carro vlog hoje. Vamos ver se a gente consegue gravar hoje aí. O Voyageiro tá filezão ligando lá. Vocês viram lá? Vamos ali na frente ali ver um pouquinho do Voyageiro ali. O bagulho é desse jeito. Ó o Voyageiro aí. Ó o Voyageiro. Voyageiro estralando aí, ó. Motorzão aí. Trocamos tudo. Trocamos todas as peças dele. Trocamos a bobina ali. A ignição. A ignição lá. Trocamos também os cabos aqui, ó. Das velas. Trocamos todos os cabos das velas. O Voyageiro tá filezão agora. O capô também foi feito dele, né? Ficou filezão aí. Coloquei as travinhas agora. Antes abriu por quê, galera? Porque abriu o capô do Voyage na pista lá. Lembra que eu dei um acidente lá? Abriu por causa dessa travinha aqui. Eu não tinha essa travinha aqui, ó. Eu não tinha essa travinha aqui no Voyageiro. Eu só tinha essa aqui. E essa aqui estourou, velho. O capô abriu com tudo. Saiu bagaçando. Mas arrumamos aí. Gastamos dinheirão, mano. Gastamos uns... acho que uns 600 pau ao todo aqui no capô. Desde a compra. Desde a pintura, funilaria. Mas tá aí, ó. Voyageiro tá filé. Vamos abaixar aqui o capô só pra vocês verem aí o resultado aí. Resultado aí do capô, mano. Ficou filézão, né, galera? Ficou filézão. Olha aí como que ficou. Ficou chave, velho. Ficou chave do bagulho mesmo. Vou fazer um vídeo estralando aí. Já vamos estralar no like, vamos compartilhar aí. Se inscrever no canal e ativar o sininho, firmeza? Vai receber toda a notificação de vídeo. E é isso aí, galera. Vamos que vamos. Tamo voltando estralando com os vídeos aí. Hoje é dia de folga, né? Resolvemos pra gravar. E é isso aí, mano. Vamos que vamos. Até o próximo vídeo. Fui!